Alô, meus amigos, o vídeo de hoje é sobre o passeio que nós fizemos à Cachoeira do Maratá, em Pires do Rio. É uma cachoeira, propriedade particular, mas que sempre vale a pena ir lá. Nós já fomos outras vezes, o lugar é muito bonito, a região super preservada, com trilha, e lá ainda por cima tem um restaurante que serve um almoço que satisfaz a todo mundo. E o preço, nós, por exemplo, pedimos um prato para quatro, que eu acho que comeriam seis pessoas. Nós fomos em quatro motos: Ricardo e Tereza, Toninho e Salma, eu e Marinho. Bem cedinho, nós no Oscar Niemeyer esperando a hora de sair. Marcamos 7 horas, estamos esperando só o Marinho. Uma pose aí em frente ao monumento. Marinho chegando, pontual. Agora é fazer os cumprimentos, trocar aquele dedo de prosa. Uma pose para a foto da saída. E vamos nós. Ao fundo, a nuvem baixa da manhã. Esse aqui é um trecho da estrada. Essa parada aí é em Cristianópolis, um restaurante imenso. E nos surpreendeu, porque antes ele era cheio de ônibus, ele era cheio de pessoas que passavam de carro, continua cheio de passarinhos, inclusive vai se ver passarinho voando aí. Mas, gente, dá uma tristeza de ver um investimento desse e vazio, vazio, vazio. Deve ser o efeito da crise. Em frente tem um chafariz. Um registro aí na frente desse chafariz. E agora, na estrada, uma plantação de girassóis. Muito bonita, colorindo a estrada de amarelo. Olha que maravilha. Aqui, depois de Pires do Rio, nós na estrada para o Maratá. Foi recentemente reconstruída e muito boa. A estrada do Maratá, agora pegamos um trechinho de terra, mas nada que crie problemas. As motos ficam fora do parque. A nossa subida. A primeira visão da cachoeira. O Ricardo está até fazendo um registro. Muito bonito o lugar. Eles cobram R$ 15 por pessoa. Mas para manter essa estrutura, isso tem que ser cobrado realmente. E a gente sabe, muita gente não vai por causa de que se cobra R$ 15. Tem o restaurante, tem toda uma infraestrutura, muito bem organizado, muito bem arrumado. Nessa parte aí onde tem esse poço, Renato e Iron sempre tomam banho aí. E eu resolvi subir lá para o alto da cachoeira. Esse aí é o começo da minha subida. Uma trilha um pouco pesada, principalmente para a turma da terceira idade, mas ainda notei que meu preparo tá bom. Subindo. Do meio da trilha você já tem essa visão do restaurante. E depois você vê quilômetros aqui quase no alto. Pronto. Aqui é o topo, o riozinho que forma a cachoeira, ventando pra caramba. E aqui começando a descer pela mesma trilha. Olha que lugar bonito, gente. Como é bem cuidado. Isso aqui é do restaurante, é a visão que a gente tem para almoçar. Ricardo e Tereza pediram peixe. Eu, Marinho,
Salma e Toninho comemos galinha caipira. Fizeram um prato para quatro que comem seis tranquilamente. Olha só como é que já está cheio aí o ambiente. Eles tratam bem. A nossa última visão da cachoeira já começando a nossa volta. Toninho deu um torção no joelho, mas nada que comprometesse. Olha essa ponte. Gravando o som das motos passando. A saída. Essa estrada ficou maravilhosa. E a região também é muito bonita. O cerrado aí, ele está muito bem preservado. Parece que o pessoal da soja ainda não descobriu ali. Aqui em frente à estação de Pires do Rio. Uma dó, um investimento desse. São anos de investimento em estrada de ferro para depois se abandonar. Uma arquitetura que os ingleses trouxeram para o Brasil quando eles vieram instalar as vias férreas. Muito passarinho também. Engraçado. A gente viu muito passarinho por ali, sinal que não tem muito agrotóxico. De volta. Uma parada em Cristianópolis, naquele restaurante atrás do posto, que mesmo que não se vá lanchar, mas vale a pena a parada, porque é sui generis o lugar. Tem de tudo, coisas de fazenda, enfeites, alguns até exóticos, muito doce, muita comida, farinhas de todos os tipos dessas usadas em fazendas e nas quitandas. O piqui em promoção. E agora de volta, chegando em Goiânia, exatamente em frente ao autódromo. Mais um passeio de domingo, mais um lugar maravilhoso que visitamos e a companhia dos amigos. E aí, espero que tenha gostado do vídeo. Gente, num domingo desses, vai ficar em casa? Vamos, bota a moto na estrada. Vem com a gente.